amigos, tudo beleza com vocês? Tudo bacana? Aqui é o Bruno da BL Inovações, porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos, fazendo mais um vídeo para vocês aí, pessoal. Inscrito no nosso canal, para quem curte a página no Facebook, para quem segue nós também no Instagram, beleza? Vou estar deixando aí um pedaço do vídeo para colocar no Instagram aí, porque não tem como colocar o vídeo extenso, né, para vocês lá, que demora muito. Então vou deixar um pouco aí desse passo a passo que eu estou fazendo aqui. Nesse vídeo lá no Instagram também, tá bom? E também nas plataformas Quai e TikTok, tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos aí que se inscreveram e seguem nós aí no canal e nas plataformas aí. E na página no Facebook também, pra quem curtiu e pra quem também segue nós aí na página, beleza? Vou deixar o vídeo pra vocês aí. Então, pessoal, no vídeo de hoje vou estar dando iniciativa aqui no projeto lavatório com a cuba esculpida, né, tradicional, com acesso à manutenção por baixo, né, pessoal? E tem um encaixe aqui da porta também, tá? Tem um encaixe da porta aqui para quando for abrir a porta não bater no lavatório, para não bater na saia, né, e não danificar. Então eu faço essa parte aqui dessa viradinha de borda, essa viradinha aqui para não bater a porta, né? Não viradinha de borda, né? Para não abrir, não bater, né? Tipo um canto aqui meio na diagonal. Como vocês viram aí no último vídeo, a colagem dessa saia, né? Para quem não acompanhou ainda, né, pessoal? Olha aí os vídeos anteriores e vocês vão ver como que eu fiz aí. Fiz um vídeo meio com fundo musical, né? E um pouquinho acelerado também. E deixei aí para vocês estar acompanhando aí como foi a forma de colagem aí da nossa saia, beleza? Então, pessoal, desde já agradeço a todos aí, tá? Que se inscreveram no canal. Agora, nessa segunda parte do vídeo, eu vou estar colando aqui a lateral das cubas, né? Essa lateral dessa cuba, já colei algumas cubas também. Essa cuba aqui, essas cubas aqui, ó. Material branco que dá dano e aquela lá também, beleza? E colei também naquele outro lavatório que é do mesmo material desse aqui. Esse material, pessoal, é da Portinari, né? Tinha falado pra vocês aí que é o Magnum HD, tá? Porcelanato Magnum HD da Portinari, tá, pessoal? Ele é um material polido, ele é parecido com um travertino, porém tem bastante cinza nele aí misturado com a parte do travertino, beleza? Então, assim, pessoal, essas aqui são as laterais, vou pegar pra vocês aqui. Essa é a lateral de trás, né? Vou estar colocando aqui, ó, vocês viram? Sem bater, né, pessoal? Sem bater os cantinhos, tá? Essa é a parte do fundo. E aquelas outras duas aqui, ó. Ó, essas aqui é que vai. Beleza? Então, pessoal, vou deixar filmando aí, vou deixar o celular filmando. E vender esse ano também a parte aqui dos cortes, vou deixar filmando para vocês verem como vai ser as partes dos cortes. Vou deixar um fundo aí, tá? Vou dar uma acelerada também no vídeo e vocês acompanhem aí que vai ser de bom atrativo para vocês aqui que trabalham na área da porcelanataria, beleza? Então acompanha aí o vídeo do começo ao fim, já se inscreva no canal, tá, pessoal? Já deixa o seu like, compartilha, tá? E ative o sininho de notificação para ficar por dentro de todas as novidades aí no mundo da porcelanataria, beleza? Para quem não acompanhou ainda, veja o vídeo aí, vou deixar no card aí para vocês acompanhar esse vídeo aqui da colagem dessa frente aqui desse lavatório com o encaixe da porta, tá? Também tem a bancada, as bancadas tá aqui, ó. Essa bancada aqui, a prateleira que vai embaixo, né? Tem dois lavatórios desse projeto e bancadas, tá, pessoal? E tem nichos também, depois eu vou estar fazendo um vídeo aí para vocês, o passo a passo aí de como eu vou fazer esse vídeo. Então acompanha aí, pessoal, colagem aí lateral dessa cuba esculpida tradicional. Vou deixar aí o vídeo rodando para vocês, tá? Acompanha e vamos aí fazer esse esculpimento da cuba. Espero que vocês assistam até o fim aí, tá? E depois, qualquer dúvida é só deixar no comentário que eu vou estar respondendo para vocês da melhor forma possível. Obrigado e acompanha o vídeo aí, beleza, meus amigos? Thank you.
Aí, meus amigos, voltando aqui para dar finalização do nosso vídeo aí, tá, pessoal? Para quem acompanhou aí o vídeo completo, né, da colagem aí das laterais da cuba desse lavatório. Já colei até dos outros também, né, mas só que eu não fiz a filmagem para não ficar muito extenso o vídeo, beleza? Para vocês que viram aí, né, eu coloquei uma música de fundo, deu uma acelerada no vídeo e fiz o serviço aí para vocês verem, né? Qualquer dúvida é só deixar aí no comentário que eu vou tá respondendo para vocês aí da melhor forma possível, beleza, gente? E como vocês viram que as laterais já estavam coladas desse lavatório com o encaixe da porta, né, do banheiro, para não bater, né, com esse chanfro aqui na diagonal. Também já fiz aqui a colagem do barramento, né, pessoal? Vocês viram aí no último vídeo aí, né, no penúltimo vídeo aí, né, eu fiz aí a colagem desse barramento aqui, que é onde a rampa ela desce, né, ela fica aqui mais ou menos dois e ela desce aqui na mesquadia. Aí amanhã eu vou estar fazendo mais vídeos aí para vocês, fazendo mais um vídeo aí da colagem do fundo, né, colagem aqui do coxo e depois do barramento, que é esse aqui, ó, também, né, desse barramento aqui, que é onde vai fazer o acesso à manutenção. Ele tem 2,5, tá, pessoal? Essa parte aqui, pessoal, ó, aqui tem 2,5 e aqui tem 16, para quem ainda não sabe, tá? 16 aqui ou 15, tá? Essa parte daqui até aqui. E aqui vocês faz o ângulo até ali, né, morrendo aqui mais ou menos a zero, para tá, não deixando a cuba muito pesada, né? A cuba esculpida não muito pesada. Beleza? Fiz desse aqui também, esse barramento. Fiz desse aqui também, nesse branco, né, da dame, né? O salanar da dame, que é o branco parede. Fiz esse aqui também, que são dois clientes, tá, pessoal? Aquele da Portinari ali, aquele cinza da Portinari, aquele marga na HD, é de um cliente, e esse branco é de outro. Esse lavatório vai com o braço estendido aqui, vai uma prateleira embaixo também. Então, vocês viram aí, eu tô fazendo 4 lavatórios em seguida aí, né, durante a semana, e não finalizei eles ainda porque eu tive que sair para fazer algumas instalações. Ainda tem nichos ainda, tá, pessoal? E esse outro lavatório aqui também, ó, já colei aqui também um barramento, ó. Pessoal, o interessante é que esse barramento aqui, vou mostrar para vocês aqui. O interessante, pessoal, é que ele não fica no esquadro, tá bom? Ele fica um pouquinho chanfrado assim, ó. Ele não fica no esquadro, né? Eu deixei ele um pouquinho chanfrado para ficar mais bacana aí o projeto, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Vou fazer o vídeo final aí, tá? Terceira parte aí. Tá finalizando esse lavatório aí pra vocês, tá? E vou deixar aí no canal pra vocês aí tá pegando as dicas aí, beleza? Dos nossos vídeos aí da BL Inovações Porcelanataria, tá bom? Vou fazer também a parte de polimento amanhã. E vou gravar e vou aí pra vocês aí, talvez aí, amanhã à tarde eu tô colocando mais um vídeo aí da finalização desse lavatório aí pra vocês, beleza? Então desde já agradeço a todos aí, curte, compartilhe, deixa seu like aí, se inscreva no canal aí, tá, pessoal? Deixa o seu grande like aí, né, pra fortalecer o canal aí. Qualquer dúvida aí eu vou estar respondendo aí os comentários a respeito aí desse serviço aí, tá, do trabalho aí da porcelanataria. Qualquer dúvida é só perguntar que eu vou estar respondendo a vocês aí da melhor forma possível aí, beleza? Fica com Deus aí, meus amigos. Forte abraço aí do Bruno da BL Inovações Porcelanataria, tá bom? E também aí vou deixar o link aí pra você estar entrando aí na plataforma TikTok e no Quai aí, tá bom? Na descrição do vídeo aí, se vocês querem dar uma forcinha aí no canal, é, pro canal crescer, só entrar aí nessas duas plataformas, TikTok, né, e Quai aí, para ajudar o canal aí, beleza? Muito obrigado a todos aí, fica com Deus, forte abraço aí do Bruno, e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Valeu, meus amigos!